E Alexandrina, vou começar já ou daqui a pouco? Vamos começar já, porque vai demorar ali e demorar ali. Demorar ali. É tudo lá embaixo ou é alguma coisa aqui em cima? Não, tudo lá embaixo. Tudo lá embaixo. Quer que eu acenda o fogo então? Eu quero. Então me dê a caixa de fósforo. Tá acesa, Alexandrina. Então tá. Quer que leve alguma coisa aí? Não, deixa eu pôr o tempero aqui primeiro, viu? Tempero? É. Tem que pôr um pouco de sal aqui. Ah, no torresmo? É. Então, na verdade, isso aí é carne de porco com gordura, né? É. Não vai, vai dar o torresmo, né? Vai dar um torresmo com carne. Um torresmo com carne? Vai. Pra comer com andua, vai ser uma maravilha, filho. Então, já que nós estamos falando, qual vai ser o cardápio hoje, Alexandrina? Torresmo com andu. E carne de porco, né? E porque carne de porco. Torresmo está bem cheio de carne. Nossa, tá bonito, viu? E para preparar o torresmo, você faz o quê? Passa um salzinho com alho? Eu passo um salzinho com alho. É. E precisa colocar óleo para fritar ou vai... Não, eu vou pôr... A velha história. Eu vou pôr gordura de porco. Deixar um tempo aí. Enquanto eu escolho o andu. E o andu você vai temperar que jeito, Alexandrina? Não, o andu cozinha primeiro, escorre ele e lava um pouco para tirar aquele amargo dele, para depois ter que tempera. Você joga fora aquela água maravilhosa? Uhum. Então só para dar para eu beber que eu bebo. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Imagina que vai jogar água fora do andu. Nossa. Mas daí você vai fazer ele como? Sem água? Não, não é sem água, é com pouca água, não é igual feijão que faz cheio de água. Tá. É com pouquinha. E você vai temperar que jeito ele? Com coentro, cebola, todos os outros temperos. Vamos escolher lá embaixo pra deixar essa turma aí, porque... Ah, então vamos, peraí. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Alexandrina, quando eu pode falar, diga. Quando eu tiro ele da casca, eu já tiro escolhendo. É, já escolhe, né? É. É, mas aí o rapaz já entregou assim pra nós. É, coitado, ele, às vezes é muita coisa. Então, sabe, esse rapaz é baiano. Ele é da Bahia? Ele é da Bahia, é. Ah. E ele planta aqui em São José. Esse andu? É. É? Você não sabia? Aonde? Ele planta lá, ele é lá do assentamento, lá daquele do MST. Aí ele come isso aí também, ele vende isso. Nossa, aí na feira, é. É muito gostoso isso aqui. Mas não é uma comida muito comum aqui não, né? Pessoal, aqui não. Aqui acho que a maioria das pessoas nem sabe o que é andu. E lá vocês comiam como na Bahia, Alexandre? Assim, com carne de porco e assim cozinhado, como eu vou cozinhar agora. Mas assim, era uma coisa que vocês plantavam ou dava? Não, a gente plantava. Plantava? A gente tinha muito. Tinha muito? Muito, muito. Vocês faziam plantação de andu? De andu. Assim, na beira da cerca, ah, a gente já plantava. E o gado não comia? Não, não comia. Não? Porque a gente plantava ele e outras plantas. O gado comia, aí eles comiam as outras. Comia as não outras? Não era muito assim, perto da cerca. Ah. Quando a gente fazia, plantava, a gente já... cercava mais alto, que era para eles não comer. Entendi, porque eles gostam, né, do andu? Gosto, da flor. É. Quando tá o brotinho, né? Aham. É. Mas isso aqui lá na Bahia a gente tinha muito. E vocês o povo planta muito lá. Uhum. Vocês comiam seco ou verde?
seco e verde. Comia dos dois jeitos. Uhum, é. Quando eu não dava conta de comer verde, o que sobrava, aí, guardava. É. Então, e pra fazer seco, ele é muito ruim de cozinhar, não? Não é, porque a gente põe de molho. Põe de molho? É. Igual o outro feijão, uhum, então. Põe de molho de um dia pra outro. Mas esse assim é mais gostoso, esse né? Esse assim é mais gostoso, é. É. Esse daqui é mais gostoso. Isso aí pra mim é igual ervilha. De é. Gostoso, é. É. Na Bahia não tem ervilha. No lugar da ervilha a gente comia o andu. Uhum. Nem tinha. E nem lentilha. Não tinha essas não, coisas lá, né? Não. Nem ervilha, nem lentilha. Mas a lentilha também é gostoso. Você já comeu? Lentilha? É. Eu comi, almocei lentilha hoje. Hoje? É. Olha, aonde? Ué, eu que fiz na minha casa. Você que fez? Eu que fiz, eu gosto. Olha que chique. Eu adoro comer lentilha. Se eu for comer lentilha, eu como andu. É, mas andu não acha toda hora, né? Não, não. Esse? No Piratininga você acha. Andu? Ah, não, mas acha ele seco. Não, eu quero verde. É. Ah, tá. Verde é muito mais gostoso. O verde é. O verde, nossa, mas eu sei. A gente plantava muito, né? O pai das meninas adorava plantar andu. Vai ajudar a escolher? Ela é uma árvorezinha, você já viu a árvore dela, né? Já, eu já plantei andu. Então? Eu conheço. Só que aqui não vai ficar tão pururuca. Aqui não vai ficar pururuca. Por causa da carne. Por causa da carne. Para ele ficar pururuca, você tem que trazer só o corinho, só a pele. Só o corinho, é. No açougue vende só a pele. Ô, Alexandrina, e tem dois tipos, né, de andu, que eu já vi, assim. Tem um vermelho e tem um branco. É, mas esse daqui é melhor. Ah, esse é mais gostoso? Esse é. Ah, é? Esse é mais gostoso. Lá tinha muito, na minha roça, que de noite a gente sentava lá, ó, com o candinheiro aceso e na luz do candinheiro debuiando pro outro dia. As meninas pequenininhas, a gente colocava elas para debuiar. E não tinha rádio, não tinha televisão, nada? Rádio tinha, só não tinha televisão. Você tinha rádio? Tinha. O que vocês escutavam na rádio, Alexandrina? A rádio Cinzal. Tem uma rádio Cinzal. Rádio Cinzal? Foi uma TV em Coité, tinha essa rádio Cinzal, acho que ainda tem. Rádio Cinzal. Uhum. O que que tocava? Todo tipo de música. Ah. Aí não, em vez de, não tinha, mas tinha Rádio Cinzal. Viu? Quem todo... fazia sucesso na época? Você lembra? Ai, eu não lembro. Cantora de sucesso. Eu não lembro o nome, mas que tinha, que era bom, era. Mas era a música da Bahia? Era a música da Bahia. Tinha de São Paulo também, não? Não. Música sertaneja de São Paulo? Música sertaneja tinha, mas não era. O negócio mais era forró. Ah, forró, lógico. É né? Que na Bahia tem um bairrozinho que chama Serrote, eles faziam festa. Então aquelas músicas tudo, eles cantavam lá na Rádio Cinzal. Forró de pé de serrote. Forró de pé de serrote. Não é pé de serra, pé de serrote. Pé de serrote. Mas é animado. Lá é animado. Mesmo assim, só com a rádio, era animado. Ô, Alexandrina, algum bicho come isso aí, assim, que vocês guardavam pro bicho comer, não? As galinhas comem. Tá? A galinha come? A galinha come. Tanto verde como... Tanto verde como... como seco. Assim, seco. Mas ela come, tem que bater? Não. Às vezes, se deixar elas com fome, elas voam e tiram a base, assim. Ah, elas tiram a base da árvore. E isso aqui também... a gente tinha que plantar bem alto por causa das cabras. As cabras comem isso aqui. Ah, mas a cabra come a casca da árvore também, a né? Cabra come tudo. Mas a cabra é danada. Deixa eu pôr uma água. Como plantar bem alto? O que, que é isso com plantar alto? Assim, a cerca. A cerca tinha que estar bem alta. Ah, a cerca tinha que estar alta. E a gente fazia para eles não plantar, para eles não comer. É. Com a frecha de cinzal, fazia a cerca bem alta. Ah, com a frecha de sisal? Fazia. Uhum. Como era essa cerca assim? Era uma frecha do lado da outra? É, uma do lado da outra. Tipo assim, colocava elas em pé e amarrava com arame. Ah, elas tá. Com arame. Igual tá esses pauzinhos assim, sabe? Sei. Sim, e... só que era mais alta. É, mais alta. Agora vamos pôr aqui. Mas agora vamos voltar a cozinhar. Aqui, ó. O nosso andu. Isso aí cozinha no instante, né? Cozinha. Não demora 15, muito 20 não. Minutos já cozinha. É bom que eu já tô que... com fome mesmo. Você não lutou, não? Eu almocei pouco. Então eu quero ver. Porque ele não come, não, né? Hoje eu vou comer bem, Alexandrina. Ah, é? Anote aí que eu vou comer bem. Ah, hoje. Tá bom. É.
Dois pedacinhos. Ele come dois. E acha que comeu bem. É. Nossa, essa carne tá linda, né? Tá linda, é. Ô, Alexandrina, aquela música que você cantou ontem, como é que chama mesmo? A gente pegou a música. Então, Alexandrina, aquela música que você cantou ontem fez o maior sucesso. Sério? Mas ainda falta, eu acho que ainda falta, porque eu só sei até aquele pedacinho, mas eu lembrei depois. Tinha outros pedaços que a minha mãe cantava, mas eu não lembrei. Então, aí a Adriana achou na internet e eu quero fazer um pedido pra você. Pra você aprender a música inteira. Se não for difícil. Mas não, você vai relembrar. Você vai lembrar. Você vai relembrar. Então, porque é a procissão. É a procissão. Ele vinha cantando. Na internet tem a procissão. Você vai lembrar, sua mãe. Nossa. Vamos passar pra ela ver depois? Mas você tem que se acostumar com a emoção. Não, né? Eu tenho que cantar mais vezes. Fica bem escolada, porque senão você vai chorar toda vez. Eu que vou ter que filmar, porque chora você e chora ele. Não, menina. Você sabe assim, porque eu não sei se naquele tempo não tinha Nossa Senhora da Aparecida, ou se era porque era muito longe. Tinha Nossa Senhora Aparecida, lógico. Nossa Senhora, ela fala o nome. Era Nossa Senhora das Candeias. Das Candeias, da luz. E lá tinha um terreno assim que era cheio das candeias. A madeira era chamada candeia. Ah, a madeira chama candeia. É uma madeira cheirosa, não é? Cheirosa. Quando queima a candeia, é uma delícia, né? Cheirosa. Nossa, eu acho que é uma que eu tenho em casa, um pedaço. E a gente, perfume. A gente quebrava. Que é pau de cheiro. A gente ia quebrar ela. A folhinha dela é assim, cinzenta. E a madeira, ela é assim, cinzenta também, mas cheia de casquinha assim, que a gente quebrava, só que ela é difícil de quebrar. A gente colocava assim, ó, no joelho, porque quando não tinha facão, pegava assim e quebrava. Já quebrei muita lenha assim. Quebrava. Você lembra se tinha candeia branca e a candeia escura ou não? Diz que tem. Diz que tem, né? Das duas, né? Das duas. Então, daí, não sei por como que inventaram essa música, mas que fala. Essa música é linda, né? É linda. E eles vinham em cima daqueles caminhão, dos pau de arara. Todo mundo cantando. Todo mundo com luzinha. Ah, é? Com uma vela acesa? A vela acesa. Já pensou a emoção que devia ser? Nossa, mãe do céu, devia ser muito bonito. Muito. Aí a gente, eu, a minha irmã, a gente ia... Dá esse telefone pra botar pra tocar pra ela aqui. A gente ficava na porteira esperando os caminhão vindo. A chegada? Porque, a chegada. Ah, porque era a hora que eles cantavam. Era a hora que eles já vinham cantando de longe. De longe. Daí a gente sabia mais ou menos o dia que eles iam cantar, que eles iam chegar. Aí eles se juntavam assim, aquele monte de gente debaixo do pé de um buzeiro, para acabar de cantar. Uhum. Descia do caminho. Descia do cavalo. Ah, do cavalo. Do cavalo, era cavalo. Vinha uns no caminhão e outros a cavalo. Olha, lá naquele tempo, quando morria a gente, não era no caminhão. Era que... Carregava no cavalo. Carregava no cavalo? No cavalo. Que jeito que botava tipo no cavalo? Tipo assim, vinha aquele monte de gente acompanhando o caixão, ou colocava numa charrete e vinha na frente, e aqueles outros montes de cavaleiro, pituco, pituco, pituco. Pituco, pituco, pituco. Aqueles montes de cavaleiro, era muito bonito quando morria. Tá, mas eu quero saber como que o morto ficava parado no cavalo, isso que eu não, quero saber. Não, e no... Tipo assim, ó, colocava na carroça aquele o caixão e que levava as pessoas. Mas a minha mãe, olha só a minha mãe. Minha mãe falava assim, que quando ela morresse, ela não queria ir de carroça pro cemitério. Queria como? Porque ela queria ir de carro. De carro, de gasolina, carro. De motor? De carro mesmo. Sua mãe era chique, hein? Daí a minha mãe, eu não sei por que ela tinha cisma de cavalo. De cavalo. Daí que ela falou, você não acredita, colocaram ela na charrete, a charrete quebrou um monte de lugar. Num monte de lugar. Porque não até era. Até que depois desistiram. Desistiram que ela, vai ficar quebrando, então vamos pôr no carro. Nossa, e aí foi? Aí foi embora. Olha só. Olha a força dela. Poderosa essa mãe. Poderosa.
É a mãe da Alexandrina. É a minha mãe. Quero, quero. É a luz que alumeia. É. Fica do lado dela pra ela eu ver. Eu sei como que é. Já que aparece a imagem. Ai, já vai aparecer a imagem. Todo mundo com vela, amor. Bendita e louvada seja a luz que mais alumbreia. Eita, amor. Valei-me tempo a me cisir, a mãe de Deus a candeia. Valei-me tempo a me cisir, a mãe de Deus a candeia. Olha ela forradinha. Que caminho tão longe, que cheio. Olha, eu não falei que era assim? Que caminho tão longe, que cheio de pedra e areia. Valeu, o peregrino da mãe, de Deus das candeias. Olha, meu filho. Ai, ai. Entrou mensagem. Entrou. E não, para o vídeo. Mas você não consegue. Você não consegue, desenhar, escrever? Daí a letra eu copio pra você. Você copia a letra? Copio. Mas daí você copia com a letra copio. Grande. Não, sabe o que eu vou fazer? Eu toco um violão pra você cantar. Não, eu vou fazer um DVD pra você passar na sua TV. Aham. E aí você fica escutando. Ah, eu fico escutando, daí eu aprendo mesmo. Isso, é. Alô? É, eu aprendo. Nossa, mãe do céu, que lindo. É muito gostou, lindo. Alexandrina? Nossa, eu adorei. Porque, tá vendo como eu falei que tinha o pau de arara? Sim. E tem o pau de arara lá. Mas eu acredito em você. Eu nunca, nunca achei que você tava falando mentira. Não, mas é que... Não, senhora. É muito. Então, eles viram a minha... Levava aquele monte de farofa para comer no caminho. Delícia. Que delícia, menina. E a ela, minhas tias, minhas madrinhas, tudo ia. Nossa, era muito bonito. Só você que nunca foi? Só eu que nunca fui, porque é do Nascimento, né? Não deixava. Ligou o quê? Da clínica, no hospital lá de dentro. Ah, mas tudo bem. A gente precisa agradecer a menina que mandou para mim. Ela que mandou, a menina? Peraí, como é o nome dela? Elisângela. Elisângela. Ai, que da hora, precisa. Foi ela que mandou. Ela viu e eu perguntei pra ela, que ela só conhecia, e ela mandou pra mim o nome que tinha no YouTube. É, menina, tô falando. Ah, eu falando assim. Tipo, coisa mais linda. Eu, muito linda, menina. E o pau de arara? Olha, era muito lindo. Gente, o caminhão, né? Aham, o caminhão, coberto de lona. Que amarra pau de arara. Pau de arara. Com uma lanterninha. Aham, é. E, mas é que lá eles cantavam assim. O que caminho tão longe, cheio de pedra e areia. Valei, meu padrinho Cristo e a mãe de Deus das candeias. Pode aprender. Que coisa linda, que é a Nossa Senhora das Candeias. Então, eu é. Eu sabia que tinha uma senhora das candeias. Tinha, tinha, minha filha. Tinha, tinha, sim. Um dia ela chora, outro dia ela ri. Um dia. Mas tinha. Nossa, já pensou? Era, o pau de arara era assim, aquela, no, dentro do caminhão, era aquelas montes de banquinhas de tauba ali. Entendeu? Ah, é? É. Eles faziam aquelas banquetinhas de tauba e cobria aquele caminhão, enfeitava, que ficava lindo. Ah, enfeitava. Enfeitava de rosas, aquelas rosas de papel, aquelas coisas assim. Era de papel. Não, de papel. É. É. Não era de pano, não. Não, era de papel, mas dentro assim eles forravam tudo com aqueles panos estampados. Era um negócio muito bem feito, muito bonito. Só as flores que eram de papel. Só as flores que eram de papel. O pano de cima era pano. Era lona. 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 Você viu que no vídeo tem a lona? É. É, no vídeo tem. Nossa, mãe do céu. Deu saudade, né? Deu. Nossa, mãe do céu. Não, porque tem coisa que a gente fala... Pô, já, tá brefando.
Mas não é, é verdade. Que jeitinho você falou. Não? É? É. Mas, Alessandrina, eu nunca achei que você mentiu nada. Não. Você exagera. Não, mas... Mentira? Não, mas é... Exagera na dose, exagera. Né? Exagera. Exagera, Chico. Foguinho aqui, viu? Aqui. A madeira é boa. A madeira é. Tem coisas antigas, antigas. Tem uma árvorezinha aqui embaixo. Acho que é aquela ali, ó. De quando morria o pessoal lá. A gente enchia daquela flor. Ai, que cheiro. Que flor é essa? É aquela ali. Acho que é aquela ali, ó. Uma que é... Ah, uma Santa Bárbara que eles falam. É uma que é branca e com uns negocinhos vermelhos. Isso, bem é. Isso. Coloca uns ramos. Bem cheirosa mesmo. Bem cheirosa. É Santa Bárbara que a gente chama acho aqui. Acho que é essa Santa Bárbara. Dá umas azeitoninhas pequenas, assim, amarela. É, isso mesmo. Bem pequenininha. Quer dizer, menor que a azeitona. É, é. A rua das meninas... Todo mundo que morria lá, ela que fazia mortalha. Ah, é? Como que era a mortalha? Assim, eu comprava o pano branco e fazia aquela mortalha comprida, assim, de manga comprida. É como se fosse um vestidão, assim? Um vestidão, é. Tipo se fosse um vestidão. E pegava depois uma tira assim e, e ela fazia o lencinho e amarrava na cabeça da moça. Tanto para homem quanto para mulher? Não, para mulher ela fazia diferente. Ela fazia camisa. E a calça? Pra homem. Pra homem. É, pra e pra mulher era mortalha? Era mortalha. E passava a noite toda ela costurando aquela mortalha. E lá fazia, lá ainda forrava, fazia o caixão em casa. É isso que eu ia perguntar. É, fazia o caixão em casa. Enquanto eles, as mulheres estavam lá fazendo a mortalha, outros estavam, os homens estavam fazendo o caixão. De madeira, depois forrava. E trabalho, viu? E tinha da morte, depois que morria, coisava. E outros estavam lá matando carneiro para fazer comida, para dar para o pessoal e café a noite toda. Ah, porque ficava a noite inteira velando. Ficava a noite inteira velando, E cantando e rezando. E cantando e rezando. Pronto. Lembra de alguma? Ainda não. Ainda não. Ainda não. Ainda não. Ai, ainda não. Ainda não é bom, né? Ai, ai. Eu dormia muito, nossa, dormia demais, né, amor? Nos velórios? Sabe que lá até os velórios eram animados? É? todo mundo rezando e comendo. Mas e a pessoa matar carneiro no dia do. O morto aí, o pessoal fazendo. Matando carneiro para fazer aquelas paneladas de carne para dar pro pessoal. Era uma, quase uma festa, né? Bebia. Bebia o quê? Bebia. Toma, pinga, quem queria pinga. Aquelas garrafadas, bebia. Ou então, quem queria café com bolacha, tinha de monte. Mas que garrafada era essa? O que tinha na garrafada? Pinga com um loço, com planta. Com planta, com arruda, com tudo isso. Uhum. Tinha aquelas garrafadas. Nossa, é estranho, né? Não, eu acho legal. Hã? Eu acho legal. É? Uma vez eu fui na Índia, no enterro, os povos dançavam. Tocava música. Aí era estranho mesmo. É. Dançava igual se fosse escola de samba. E é? É. Credo. E depois chegava lá, jogava numa fogueira e botava fogo. Nossa. E saía aquele cheiro de churrasco. Nossa. Verdade. Credo, aí é estranho. E não tinha ninguém triste assim. Sei, sei. Lá também na Bahia não, porque eles conversavam tanto, rezavam a noite toda, e tomam-lhe café, Mas e chá. As outras pessoas que vinham de longe. Muita comida, tinha que dar comida mesmo. E a garotada aproveitava para paquerar, né? Uhum, também. As meninas aqui, procurando os meninos. No dia que o tropeiro morreu, a gente fez cachorro-quente a noite inteirinha. É, deu café pro povo. Ele que pediu isso, né? Ele que pediu. Por que foi velado aqui? Foi. Ah, ele pediu pra ficar velando na sala. Na sala. Ele pediu pra ser velado aqui. Daí que eu falei assim, mas como que vai ser velado aqui? Ele falou assim, pô, a dona Maria também disse que foi velada aqui. Eu disse, mas você é tão grande, velho, como que vai ser velado aqui? Ele falou assim, eu tiro a televisão, tiro o sofá e ponho eu aqui. Eu quero sair daqui. Daí eu fiz isso. Ficou aí a noite toda. E o povo cantando,
E ele queria que cantasse aquela música, aquela cantinha, Mãezinha do Céu. Ele me pediu pra quando cantar, quando ele morrer. Essa aí você sabe? Essa daí eu sei. Mãezinha do Céu, eu sei. Cantar agora? Consigo, né? Sem desabar? Sem desabar. Eu vou pra você. Eu acho que desabou, né? Ontem eu desabei. Vai lá, então. Fecha os olhos e conecta. Respira fundo. Respira fundo, é. Deixa eu beber água. É, você gosta de beber água, né, pra cantar? É, não, é pra limpar. Ah, tá. Pra limpar a garganta. Pra limpar a garganta. Oxi. Não, eu pego aqui mesmo, Adriana. Obrigada. Eu pego aqui mesmo. E ele pedia, ele adorava essa música. Não sei porquê, ele disse assim que era a música que a mãe dele cantava quando ia pôr ele pra dormir. Eu digo, mas você é grande, você era pequenininho, como que você lembra? Eu assim, mas ela cantava pros outros. Os outros mais novos, né? Os mais novos. É. E a gente ia vendo que ela cantava pra gente dormir. E eu cantei, eu falei pras irmãs dele, canta isso aí que ele pediu. Nossa! É. Oba, a Alexandrina vai cantar. Alexandrina, você tá cozinhando. Nossa, que tem essa água. Hã? É, eu forte, é. Nossa Senhora. Aqui, Alexandrina, aqui atrás, eu sou mesmo. Espera ainda. Filho. Olha lá, dá a poção mágica pra ela cantar. Dá. Quando eu puder. Ai. Gente, tá sem sair de volta, volta, sentindo esse cheiro, não vai comer. Bom, como eu sou muito boazinha, eu vou guardar um pouco para dar para uma pessoa que me pediu, né? Porque... Já tá amolecendo o coração, é isso? Não. Sim. Não, não. Sim. Tá amolecendo. Mas... Nunca endureceu. Eu acho que ele nunca endureceu esse coração, viu? É isso mesmo. Quando ele endurecer, é porque já tá pronto para ir para debaixo da terra. Ele sacode de cabelo. E irrita. É. Na hora assim, solta os cachorros. Mas depois a gente vê a situação, né? E aí. Graças a Deus, você é assim. Pois é, eu sou. Eu sou assim, sou explosiva. Sou igual uma bomba, mas depois. Igual uma bomba. Não, mas é que ela é muito boa. Na maior parte do tempo ela é boa. Ah, é só em alguns momentos. É, alguns momentos eu estouro, mas depois eu digo, pela situação que a gente vê depois, né? Vamos cantar, que é melhor. Melhor. Eu vou cantar. Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer. Quero te amar, azul é seu manto, branco é seu véu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu, mãezinha do céu, mãe do puro amor. Jesus é teu filho e eu também sou. Mãezinha do céu, eu não sei rezar. Eu só sei dizer, quero te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Tá bom, Chica? Senão eu vou começar a desmontar. Eu já tô começando aqui a desmontar já. Ai, Chica. Lindo, Alexandrina. Chica, eu tô falando que... Ó, Chica, quando você for embora lá pra sua casa, você não demora muito em voltar aqui. Não, o povo tá pensando que eu vou parar, mas eles não entenderam. Eles não entenderam. Não entenderam que eu vou voltar aqui sempre pra filmar já. Nossa, Deus me ajudado. Ele não pode parar agora, não. Não. Você sabe que eu tenho um monte de sobrinha em São Paulo e elas descobriram que eu tô fazendo isso aqui. Sim. Eu acho que eu comecei a desmontar. É, eu vi também molhadinho, né?
Alessandrina. A Alessandrina é boba. O coração dela devia ser mais duro. Ah, Jesus. E aí, a sobrinha descobriu? Daí ela mandaram mensagem pra Lói. A tia esqueceu de mim, que eu moro aqui em São Paulo. E eu assisti o vídeo dela. Ela tá muito linda, ela é muito inteligente. Eles falaram isso? Inteligente? Daí, eu... Um dia eu lembrei, depois eu digo, ah, ela nem vai assistir, nem vou mandar. Ah, era pra mandar abraço? É, era pra mandar abraço. Agora hoje tu vai daí mandar, então. Daí hoje eu vou então. Mandar. É. Tá bom o fogo assim, não? Tá. Temperatura? É, tá. Não pode pôr muito, não. Deixa eles aqui paradinho. O andu já tá fervendo. O andu tá fervendo. Deixa e esse negócio aqui. Aí tá no meio do caminho, nossa, tá? Tá no meio do caminho, já. Ele não vai ficar pururuca por causa da carne. Porque tem carne, né? É, porque tem carne. Ela tá dormindo por final, né? Já. Deixa eu ver aqui agora. O andu. É. Mas ele começou a ferver agora. Ainda tem que... Não, tá. Ainda tá dura, é. Tá dura. Nossa, olha. Que cheiro, é uma tentação. Maravilhoso, é muito bom, né? Nossa, muito bom. E que hora que tá pronto isso, Alexandrina? Acho que não vai, pelo menos esse daqui não vai demorar muito, não. Não? Não. Mas aí, como que a gente vai comer? A gente vai deixar a parte, depois... Deixa a parte, assim, sozinho, e vai pegando e comendo um e comendo outro. Ou então pode comer esse amassadinho de mão e comer esse daqui. Tá bom. É amassadinho de mão. Sabe por que eu tô perguntando? Que eu já tô com vontade de comer. Nossa mãe. Mas na panela tá quente. É, na panela? Não, na panela não. Aqui tá quente. Alexandrina, eu comia isso umas 4 vezes por semana. Não, menino. Aonde? Na Bahia? Eu comi essa semana. Eu comi. Meu amor, comi em casa. Com isso. Farinha. Ela comia assim. Eu como isso aqui no café da manhã. Ah, é? Eu como. Como isso aqui no café da manhã. Só que eu não ponho leite no café, porque eu gosto de estar comendo ele e tomando café. Daí é isso, café e farinha de mandioca. E farinha de mandioca. Mais nada, leite não. Não, leite combina, eu não ponho não, porque o leite é muito gordo e junta uma gordura com a outra, vai virar um veneno lá por dentro. Mas com café combina. Com café combina? Uhum. Café combina. Ou então, uma farinha molhada, sem nada. A farinha molhada com água. Sei. Ah, a farinha só umedecida. É, só umedecida. É, já comi também muito com isso aqui. É igual um pirão, pirão frio. Você só põe a farinha no prato, joga a água por cima e um pouquinho um pouco. De sal. Espera um pouco que ela vai crescer. Vai inchar, um né? Aham. É. É uma delícia também. Imagina. Nossa, mãe do céu. Os mais velhos falavam assim, na Bahia, quando a gente, às vezes, estava com uma ferida, que o povo chamava de pereba, não sei porquê. Mas é um pereba. Nome. Daí, o povo não faz mal. Você quer comer? Coma. Então você pega um pedaço da carne, enfia, pega naquela pereba e joga fora. E aquele óleo vai injetar lá dentro daquela carne e não vai fazer mal se você comer. Quer dizer, se você estava com pereba, então, você passava um pouco da gordura. Um pouco da gordura da carne na pereba e podia comer a carne, não aquela lá. Aquela sim, da lá você jogava fora. Tem que jogar fora aquela. Tem que jogar fora aquela. E a outra você comia, não ia fazer mal, porque diz que essa gordura ia injetar dentro da carne da gente. Não faz mal. Mas era gordura fria, né? Gordura fria. Podia não ser podia quente. Ser assim, Chico. Não sei, vai ver que era alguma penitência que não, você fazia. Não, não. É. Não era penitência. Nossa, tá bonito isso, viu? Muito bonito, menino. Boa tentação. Olha. Tá lindo. Chico, eu acho que já tá bom. Acho que já tá bom? É. Como ele não vai ficar pururuca, olha, mas ele tá ficando um pouquinho ainda, né? Uhum. Aí quando esfriar, vai ficar melhor. Porque se torrar muito, ele vai ficar duro. Aí a carne fica dura, né? A carne vai ficar dura. Então. E ela já tá, ó. Olha. É, já tá, alguns pedaços já tá meio endurecendo, né? Nossa, olha que beleza. É. Só que eu vou tirar daqui dessa gordura pra ele não ficar muito... Onde você vai correr que pega uma assadeira e uma espumadeira? Você pega pra mim, fazendo um favor? Thank you.
lá que eu vou. O que tu vai fazer? Cortar o tempero. Enquanto, ah, tá bom. É, enquanto ferve aí, deixa eu pôr mais um pau. Ok, vamos tá cortar bom. O tempero do andu. Do andu, vamos lá. Tô, né? Porque se eu não tivesse, já fez e já era. Já era. Ó, sal. Vamos pôr muito sal, não, pra gente não tomar muita água. Você não gosta de tomar água, né? É, muita não. Depois tem que. Depois, outro dia, fazer o café aqui, né? Sim, nós temos que fazer aquele tem café. Tem que achar uma. Ô, peraí, o que você tá botando aí? Conta. Tempero baiano. Tempero baiano, mas tem que falar o que você tá botando, Jandina. Eu esqueci. É. E colorar agora. E colorar. Só um pouquinho. Nossa, mas é muito tempero. Parece que vai temperar um boi. Deixa eu ver filmar. Filma. Deixa eu filmar. A panela é a pretinha do. Aí. Você viu? Agora vamos ver pra gente. Eu não trouxe a concha? Não. Quer que eu pegue? Não, precisa não, sabe por quê? É pouquinho só, porque né? Porque só é um pouquinho. Peraí. Vira a panela aí. Isso. Aí dá. Uma gordurinha de porco. É, como você gosta, né? Do jeito que eu gosto. Olha, menino. Olha o tempero disso aqui. Olha. Vou segurar, porque... Olha. Que andu bonito. Nossa, tá muito bonito. Olha, menino. Isso aí é bom, com uma farinha. Isso aqui a gente fazia farofa, assim, quando, porque não tinha pão, não tinha bolacha, não tinha nada, pra gente comer lá no meio da roça, no café da manhã. No café da manhã? No café da manhã. Aí você vai botar água fria mesmo? Fria mesmo. Pode até pôr... Pode pôr um pauzinho a mais, porque ele vai cozinhar aí. Bom, agora é esperar, né? É, agora é só esperar. É. E aí, Alexandrina? Ah, tá pronto isso aí? Tá. Tá com cara de pronto. Tá com cara de pronto. Daqui a pouco. Ah, daqui a pouco? Não tá pronto ainda? Daqui a pouco, Chico. Olha, louco. Tá bonito, ó. Tá bonito, né? Sim, tá lindo. Nossa, tá maravilhoso, tá. Que colorido, hein? Tá maravilhoso. Ó, eu tomei aquela água, daquela sopa, eu botei um pouquinho de tempero baiano e pouquinho de sal com alho. Tava não tava ótimo. Amargando? Não. Então ele só amarga quando ele tá velho. Acho que sim, quando ele tá verde, amarga. Não. Amarga. Ah, amarga. Isso joga fora. E também, se não souber fazer, ele não vai ficar gostoso. Como ele não souber fazer? Que é? Se não colocar os temperos tudo certinho, como tá aqui, tudo bonitinho, ele vai ficar uma coisa assim, desenchavido. Sem gosto. Sem gosto. Mas aquela água que cozinha, dependendo do ponto que ele tá o frio. Não pode deixar. Aí ela amarga? Ela amarga. É. Bom, eu gosto meio de amargo. Pra mim, eu nem sinto que é amargo. Aqui, ó, eu nem senti que é amargo. Pra mim tava maravilhoso. Porque você gosta de coisa amarga. Eu gosto. De amargo já basta a vida. Pior que ele gosta. Então tem que provar. É. Se não tiver amargo, pode aproveitar. Pode aproveitar, mas... Você nem experimentou, né? Não, porque eu já não gosto daquela água, da primeira água. Ela cisma com as coisas e não quer nem saber. Ei, Chico. Ei, Alexandrina. Thank you.
Pode pôr pra você. Pode. Não, eu tenho que filmar. Ah, é? Você pode fazer o seu. Né? Adriana. Ou se a Adriana, Adriana filma. Você quer arroz? Porque arroz não combina com o filme. Você quer arroz? Eu não, pode ser farinha. Quer que eu filme? Quero. Porque eu também é... Você quer arroz, Adriana? Não, eu não vou comer, não. Ah, você não vai comer o andu, não? Esse é pra mim? É, mas pode pôr mais. Ah, pode pôr mais? Pode. Ai, que bom. Dona da casa generosa. É, pode pôr mais. Eu vou provar, mas eu vou provar do prato do Chico, você deixa. Olha, menino. Olha, menino. Olha, ele é assim, Chico, que se come andu. Andu. Nossa. Olha. Olha pra câmera. Olha, gente, aqui é andu, ó. Da Bahia. Não, esse não é da Bahia. Aqui vai pro baiano, os baianos, esses pratos aqui. E pros paulistas também, se quiser comer. Pra todo mundo que quiser comer. É andu com farinha, ó. E agora vai em torresminho. Olha. Tá ruim, gente. Tá ruim pra caramba, gente. Tá muito ruim. Tá ruim. Come nada, gente. Não, não. Alexandrina. Mas a gente jantando nessa hora. Não tô jantando, tô fazendo meu lanche. Essa aqui é uma das melhores comidas que você já fez. Essa aqui, o baião de dois. E a moqueca. E a moqueca. Deixa eu filmar seu prato com farinha. Andu é uma delícia, assim. Não, não adianta chegar perto. Fica fora de foco, fica fora de foco. Tem que ser mais longe. Aí, aí. Assim dá. Viana, você come nem que seja um bolinho, Viana. Eu vou comer do rapaz do Chico, se sobrar. Não, você faz outro. É, tu vai comendo tudo. Menina. Tá bom, né? Eu não sei o que tem esse feijão andu, que ele parece que ele é um alimento que o meu corpo precisa. Então quando eu como ele, eu fico completo. Não precisa mais nada. Dá pra comer é espiritual. Tudo. Pode ser, acho que é um alimento espiritual. Eu comer ele com azeite e sal, já resolve. Agora, com farinha e as carninhas de porco frita, nossa senhora. Carninha de porco que é um torresminho, né? Quer comer, mano? Eu quero. Pimenta. Mas como é que eu vou pegar? Não. Eu vou... Nossa, gostou. É diferente mesmo. Não é bom? É bom. Não é igual feijão. Não tem nada com feijão. É um negócio leve. Não, ele parece mais uma coisa verdura, assim. Parece uma ervilha. É. Nossa, muito gostoso. É bom demais. Oi. Com licença, tô passada, hein? Pode passar. Oi, Ivana, pode passar, você tem toda a permissão. Nossa, as crianças devem gostar. Quem tá comendo andu? Olha que tá de parabéns, que tá comendo andu. Tá comendo andu. É. Comendo aí, andu. Ó. Andu. Seguindo as tradições da Bahia, comendo andu na boca. Olha lá, ó. Que a avó dá amassadinho. Vendo andu e assistindo televisão, hein? É, ele não pode perder quando tá passando os desenhos. Ele não se a perde. Gente fica na frente, ele acha ruim. Ele acha ruim, né? Ah, o marido, Marcelo Marido, né? E a Érica de São Paulo. É. Então como que é que eu vou falar? Não, deixa eu falar primeiro uma coisa. Ah, então diga. Tá gravando já, tá, né? Tá, diga. Ó, pessoal, depois de um andu com carne de porco, que tava nota 12, parabéns, Alexandrina. Obrigado, Chico. Ó, uma das melhores comidas que eu já comi que a Alexandrina fez. Nós vamos dar os abraços? É, dar os abraços. Os seus abraços. É, como? É, Marisa Rodrigues de São Paulo. Um abraço. Um abraço, Marisa. E agora para minha sobrinha. Que descobriram a Alexandrina. Que descobriram eu lá em São Paulo. É. Que agora que ela tá importante, a sobrinhada quer ficar tudo pertinho dela, perto, né? De mim. Obrigado dela também me achar, né? Tô brincando. É. Olha, a Edivânia. Edivânia, um abraço, Edivânia, sobrinha. A Marluce. Um abraço, Marluce, sobrinha. O Cosme. Um abraço, Cosme, meu sobrinho. E o Marcelo, que é marido de alguém, que eu não sei quem é. Eu não lembro. Um abraço para ele e pra filha dele, que ele eles
dizer, eles falaram assim que estão querendo vir pra cá. Pode vir, a tia recebe com todo carinho. Avisa antes pra gente fazer uma comida bem gostosa pra vocês. Avisa antes se vocês querem vir. Legal. E agora, a Érica de São Paulo. A Érica de São... Ah, você sabe ler? Daqui eu vim. Um abraço, Érica. Não esqueci de você. É. E para todo mundo, as outras pessoas também, tô mandando um abraço. E eu não tô triste, gente. Você não tá triste? Eu não tô triste. Por que será que eles acharam que você tava triste, É, mas gente? Eu não tô triste. Ontem eu tava um pouquinho, mas hoje eu não tô mais. Uh-huh. Já é passado. Já é passado, é. Ah, legal. Bom, gente, agora os abraços do Chico Abelha. Ah. A Fabiana Simões de Itupeva. Um abraço. O Alípio Alceni... o Alípio Alceni e o Alisson de Canoas. Um abraço. Tiago Vasconcelos de Manaus. Um abraço. O Daniel Araújo de Campinas. Um abraço. O Flávio Almeida de Sorocaba. Um abraço. A Célia Dorian de Goiânia. Um abraço. Rosângela de Sergipe. Um abraço. É, Bob Costa do Recife, um abraço. Luiz Fábio de Barra do Choça, Bahia, um abraço. Matheus e família de Nazareno, Minas Gerais, um abraço. Rosiane de Campinas, um abraço. Antônio de Chapecó, Minas, um abraço. Sabrina Nascimento de Belo Horizonte, um abraço. Gislene de São Lourenço, um abraço. E Sérgio Mendes de Guarulhos, um abraço, gente. Um abraço pra Valéria, lá em... Eu não sei quem é Valéria. A Valéria do Coisa Chico, lá do Japão. A Valéria do Japão? É, um abraço pra ela. Ela telefonou pra você? Eu lembrei dela agora. Um abraço pra Valéria do Japão. Um abraço pra Valéria do Japão. De vez em quando aparece na cabeça dela umas pessoas. É, e pra Ana Padovani. Ana, eu tô mandando um abraço pra você. Sempre eu vou mandar um abraço pra Ana, Chico. A jabuticabeira tá cheia de jabuticabeira. E eu tô... Eu acho que vou subir lá. Sabe, Chico? Agora se você cair, eu não vou catar você do chão. Vou deixar você. Dá risada, aí. Eu sei que você vai. Dá risada, eu vou dar um. Gente, obrigado pra vocês. Obrigado, energia gente. Maravilhosa. A Alexandrina já subiu hoje, já tá ótima. Já, a Alexandrina tá ótima. Ela nem sabe o que ela tá ruim ontem. Nem sei, já esqueci. É coisa da vida. Isso aí. Gente, ó. E se vocês quiserem continuar contribuindo, nós vamos botar as informações, os dados bancários no fim do vídeo. Obrigado, gente. Que Deus abençoe um final de semana maravilhoso pra vocês. Porque agora você não vem mais esses dias? Fazer comida aqui, não? Agora não sei quando venho. Ai, credo! Ô, gente, olha o que o Chico tá falando. Que não sabe quando vem. Não, mas eu vou voltar, assim, no máximo, daqui uns 10 dias. Égua! Gente, mas isso Enquanto tudo... Enquanto isso, você vai treinando umas receitas bem da hora, assim. Ah, não pode tá ser? Bom. Sabe assim, aquele pastel que deu errado, sabe assim? Tá. Aquela receita que você aprendeu na televisão, não sei, sei. Que você vai testando lá. Ah, eu vou testando. Aí quando eu chegar, você tá sabendo fazer de cabeça pra baixo. Vou passar duas semanas testando o pastel. Gente, tchau, obrigado. Tchau, gente. Beijo pra vocês, brigadão pra vocês. Uma semana maravilhosa pra vocês. Vocês são ótimos, vocês dão uma puta energia pra nós. Maravilhoso. Mais, obrigado. Muito legal, eu gosto desse lugar aqui. Era pra mandar pra Nadia, né, tia dela. Não dê, mande agora. Ó, a Alexandrina esqueceu. Eu esqueci, gente, desculpa. É um abraço pra dona Nadia e a Lívia, que é a neta dela, que sempre ela lembra de mim. Viu, Chico? Agora eu lembrei. Eu vou lembrando daqui até chegar lá dentro. Já lembrou mais uns três, né? Falou, Baiana. É, fecha pra nós, senão a conta d'água fica muito alta. Nossa, mas não sei, aí eu me ferro, né? Alexandre.